chamam a que tem assunto. A participar da rubrica Frente a Frente. Frente a Frente. Frente a Frente. Meu Deus. Está a pegar fogo. Está um edifício a arder. E não há mais espaço. Tu tens o homem, tu és o anjo, serás o anjo de muitos. Exato. Traz a difícil a missão de salvar alguns. Não poderás salvar todos. Deparas-te assim, há um frente a frente entre duas pessoas e tu tens de salvar uma delas. Vamos ver agora quem é que tu salvas. Ai, meu Vamos Deus. Lá, frente a frente. Está a arder o edifício. Está mesmo a arder. Meu Deus. Tu tens de salvar. Eu vou voltar para tu. Senão morrem todos. Eu vou voltar para tu. Tu tens este poder, homem. Temos o Old Divino, temos o NGA. Neste frente a frente, quem é que tu salvas? E a chama só aumenta. É difícil. É muito difícil. É sempre uma escolha difícil, né? Mas tu tens de salvar um. Neste prédio, eu salvaria o NGA. Salvarias o NGA. Porquê? Epá, eu e o NGA, agora também nesta temporada que eu estive em Portugal, tornámos-nos, né, pessoas mais próximas. Ok. Tornou-se mais amigo, conselheiro, acima de tudo. Então... não temos uma intimidade tão forte, mas sempre que nos encontramos é muito bom. Não digo o contrário do Old Divino, mas eu consegui tipo, estar mais próximo do NGA, então eu salvaria o NGA. Salvarias o NGA, muito bem. Bom, continua a arder, não é? Epa. Continua a arder, isto é sempre a subir. E agora? E a cada andar aparecem novas estrelas. Vamos ver qual é a próxima imagem. Não acredito. Tivemos no primeiro andar e logo no segundo andar temos estas duas estrelas, Itari e Elisângela. Quem salvarias? Não te esqueças que o fogo só aumenta. Pá. Está a arder o edifício. Elas duas pegam muito fogo. Tu conheces? Conheço. Conheces as duas? Conheço as duas. Ok. Mas eu salvaria a Itari. Salvarias a Itari? A Itari. Yeah. Porquê a Itari? Porque a Itari é minha amiga, há algum tempo. Ok. Somos da mesma produtora. Ah. Então eu tenho que... Prontos, salvar, eu defendo a minha família, bandeira. Né? Eu defendo a minha Salvas bandeira. A Itari. Defendo a minha Muito bandeira. Bem. Salvou a Itari e deixou a Elisângela Gomes. Vamos ao próximo andar, né? Porque tu sabes como é que é, o fogo elas trouxe. E no próximo andar nós encontramos o prodígio e o cadáver. Mucadáver. Quem é que tu salvas? Salvaria o Mucadáver. Salvarias o cadáver. Porquê? Quem cadáver? Eu salvaria o cadáver. É porque é mesmo CEO, grande mentor. E pronto, já temos mesmo mais relação. Tem mais relação. Pá, o prodígio dava para ir nas costas, meio. Epá. Não ia, pode já ia, só pode dois. Já ia pesar. Não podes levar os dois. Mas eu levava o Mucadáver. Levavas o Mucadáver. Ah, okay. Sim, senhora. Muito bem. E será que temos no próximo andar? Temos mais, será? Vamos ver. Será que há mais um andar? Ok. Uami. Lá temos. Vocês querem me trazer? Pegar fogo. Querem me trazer problema com as Queens. Olha, Beth Ventura. Posso não salvar ninguém? O fogo estar a aumentar, apareceu lá mais o Igor Benza, colocou gasolina. Meu Deus. Tinha de ser eu, não é? Tinha de ser eu. Tinha de ser alguém, ou é outro. Como sempre, okay. Como sempre. Então, tens aí a Elizabeth Ventura. Yeah, a gritar por socorro e tens do outro lado Eva Rap Diva. Exatamente. Quem é que tu salvas? Epá, eu salvaria com certeza a Eva Rap Diva. Porque o KJ1 está lá debaixo do prédio, tem que subir. Epá, só faz o que tu tem, hein? Quer dizer, é a responsabilidade do Cage salvar a mulher dele. Exatamente. É verdade. E tu salvas a Eva. Eu salvo a Eva, ele salva a mulher dele. Opa, boa. Já viste como é que é só usar a cabeça. Já viste? Boa, boa. E temos mais.
Está a rubrica Frente a Frente, o nosso convidado, o Ami Dongadas. Agora temos aqui dois manos, pertencem ao mesmo grupo. Yeah. E à mesma família. Sim. Yeah. Adi Buchecha e Kelson Most Wanted. Quem é que tu salvas? Epá, é muito difícil. É muito difícil. São dois grandes rappers. Estás a ver já como é que o Adi está a olhar, não é? Yeah, yeah, yeah. O Adi tem essa forma de olhar, olha, olha. Yeah, dois grandes manos velhos, grandes artistas, grandes pessoas. Mas eu aí. Salvar um. Eu aí salvaria o Adi Buchecha. Por que o Adi? Simplesmente porque é o membro da TRX Music com quem eu lido melhor. Okay. Eu falo de todos os membros. Se houvesse, por exemplo, uma situação em que o prédio está a pegar fogo, se eu pudesse levar um membro da TRX, eu levaria o Adi Buchecha, sem dúvida. Coração limpo, boa pessoa, amigo, irmão. Yeah. Não é diferente do Kelson, mas o Adi, tenho mais apreço pelo Adi. Exato. Muito bem. Mas tens boa relação com o Kelson? Com o Kelson também, com os dois. Saímos, ficamos em casa, não sei o que. Yeah. Muito bem. Vamos à próxima. Estás a gostar? Está a ser difícil. Está a ser difícil. Está a ser difícil. Ai, meu Deus. É. Quem salvarias? Conheces estas duas artistas? Conheço bem. Quem são? É a Thelma Lee e a Liriane. Ok. Está em chama. Todos os livros da Thelma Lee e li todos que o Bruce Lee leu. Oh! Vai até o Mali conosco. Vai salvar até o Mali. Vai até o Mali. Vai até o Mali, porque eu gosto da Thelma Lee. Também gosto da Liriane, mas eu sou mesmo um grande apreciador das músicas da Thelma. Sempre fui. Sempre fui. Grande a cota. É. Vai até o Mali conosco. Até o Mali. É. Sim, senhora. Temos mais? Qual é o próximo andar? O Ami! Meu Deus! Isto é peito! Essa é a mais difícil até agora. É mais difícil? Uou! Esses Paul são Wilson meus. E Fadilson. Meus niggas, meus Quem niggas. Salvarias neste andar? Neste frente a frente. São dois grandes rappers. Dois grandes nomes do mercado. Mas. Meu amigo, eu ia salvar o meu amigo. É salvar o teu amigo. Meu brada. Quem é o teu amigo aí? Eu ia salvar o meu amigo Paulelson. Paulelson? Não tem como. Meu irmão, Mr. Aleluia. Não tem como. Paulelson ia comigo. Mas também gosto muito do Fedilson. Mas infelizmente ia arder em chamas. E levaria o Paulelson comigo. Paulelson! Se fosse o Paulelson. Isto aqui está bom, hein? Isto é a rubrica frente a frente. E o petisco do dia é o Ami Dongadas. O Ami, temos mais. Temos mais. Isso é azar. E o John Barry e Outfried. Ou Fred Perry. Conheces estes dois artistas? Conheço bem os dois artistas. São muito talentosos também. Lidas com os dois ou pelo menos com um deles? Já lidei com os dois, não frequentemente, mas conhecemos-nos bem. Epá, é complicado. Estão não dá para deixar os dois arder. Queres deixar os dois arder? Estás a ser mauzinho. Epá. Porquê? Porquê? Diz lá. Epá. Eu não consigo estabelecer uma escolha entre os dois. Mas tens de escolher. Eu sei que é difícil, o homem, mas tens de escolher apenas. Mas entre os dois, eu escolhi a Skooky. Johnny Berry. Johnny Berry. Por que eu, Johnny? Eu, Johnny Berry. Pá, independentemente de ser... Eu já fui colega do Outfried na Clé. Mas, epá, nunca fomos tão próximos como artistas, como pessoas, assim. Nunca tivemos tanta coisa em comum, nunca trabalhamos juntos. E com o Johnny Berry já foi diferente. Yeah. E é isso mesmo.
Acabou, acabou, Ami. Acabou. Muito obrigado. Já podes respirar. Doeu? Foi duro. Por acaso a mais dura foi a do Paul Leuson e o Fedilson e a do Cadáver com o Prodígio. Ah, é? Foram as mais difíceis. É. A vida tem dessas, às vezes temos que tomar decisões difíceis, não é? Mas saíste bem, saíste bem. Yeah. Obrigado. Bem. Se chamam a que tem assunto!